komme. Eu não acredito. Paulo, é você? Paulo, por que você não me responde? É você? Ai, não, agora só falta ter entrado o animal. Tem alguém aí? Responde! Tem alguém aí? Quem está aí? Por favor, responde! Meu Deus, Ingrid! Me reconheceu. Ramiro, ela me reconheceu. Fica calma. Ramiro! Isso não importa. Ela não vai poder contar pra ninguém. Vai, atira. Atira, Ramiro. Atira. O que foi isso? A porta. Alguém acabou de entrar. Vem, vamos sair daqui. Antônia! Será que não pode acender uma vela? Almerinda? Almerinda! Não pode ser! Caramba! Como é que pode? Alguém ter chegado justo quando a gente ia acabar com aquela velha maldita! Isso não importa, Ramiro! Você deveria ter atirado, ouviu? Quê? Ouviu? Agora vai colocar a culpa em mim? Olha pra mim que eu tô falando! Você tava lá! Você viu que não deu tempo, caramba! Mas agora eu vou pagar as consequências, Ramiro, porque... Porque o Mirinda me viu, ela me reconheceu, eu vi, ela vai me denunciar e... Fica calma. Não, ela vai me denunciar. Fica calma. Me solta, fica calma. Ela não vai me mandar pra cadeia. Me solta, calma. Ramiro, me solta. E sabe onde você tá? Se acalma. E a Betânia, hein? Com certeza elas vão dizer onde eu estou, que eu estou aqui com você, entendeu? Calma, a ridícula da Malu não tem ideia e não vai dizer absolutamente nada. E aquela fofoqueira, a esposa do doutor, cortou relações com a Almerinda. E tem mais. Olha pra mim quando eu estiver falando. Hã? Se a Almerinda já sabe que foi você, não vai falar nada porque não é conveniente. Por quê? Por que não é conveniente? Por quê? Caramba, pensa um pouco. Porque se ela abrir a boca, todo mundo vai saber quem é você e o relacionamento que teve com o Rogério Arango e quem é o seu filho, tá? Entendeu? Calma. Calma. Eu vou dizer uma coisa, Ramiro. Hein? Se alguma coisa acontecer, eu não vou arcar com esse problema sozinha, hein? Porque nós dois estamos envolvidos nisso. Somos cúmplices. Não. Só nisso, não. Nisso e em muitas outras coisas. Que isso fique claro.
É claro. Com certeza cortaram a luz antes de entrar na casa. Até levaram o fusível. Bom, com certeza queriam roubar a fazenda aproveitando que a Almerinda estava sozinha. Mas quem quer que tenha sido, conhecia muito bem a fazenda. Por que está dizendo isso, Antônia? Porque, olha, em primeiro lugar, a pessoa sabia onde ficava a caixa de luz. E em segundo lugar, ninguém entra assim numa casa no escuro sem conhecer e corta o fio do telefone sem saber onde fica. É, seguindo esse raciocínio, você tem razão. Agora só temos que esperar para saber o que a Almerinda vai dizer depois de ser examinada pelo médico. É. Mas o que que houve? O senhor demorou tanto para voltar que eu já estava ficando preocupado. Como foi lá na cidade? Eu cheguei faz tempo, mas tive que visitar uma pessoa, filho. Tá bom, mas e aí? Conseguiu convencer o bispo para não sair daqui, para não ir embora? O mais provável é que eu tenha que partir dentro de 3 meses. Não, se eu... Ah. Alô? Sim, sim, ele está aqui, sim. Sim, Antônia. Eu vou passar para ele. Padre, pro senhor, é a Antônia. Obrigado. Sim, em que posso ajudar, filha? Ai, padre, eu liguei para avisar que alguém invadiu a fazenda para roubar e agrediram a dona Almerinda. O que você está dizendo, Antônia? Mas ela está bem? Como está a minha irmã? Eu não sei, mas o doutor Tovar já está aqui na fazenda e sabe, ela é sua irmã e eu quis avisar pro senhor, padre Lupe. Você fez bem, filha. Eu vou para aí agora mesmo. O que aconteceu? É a minha irmã. É a minha irmã, Gael. Alguém invadiu a casa e ela foi agredida. Eu tenho que vê-la. Mas ela está bem? É justamente o que eu vou ver. Você espera. Fique aqui. Eu já volto. Ai, Deus. Eu estou com muita dor de cabeça. Ai, não seria melhor me levar a uma clínica na capital para fazer umas radiografias e ser examinada por um médico que pelo menos eu possa confiar? Não. Não acho que seja preciso, Almerinda. Mas você pode fazer o que você quiser. Felizmente, o golpe que você recebeu não foi tão grave. É verdade. É. E eu nem vou precisar suturar. Com os analgésicos que acabou de tomar, você vai se sentir melhor. E fique sabendo que a sua pressão arterial está incrível, está muito bem. Eu não sei por quê, mas depois do susto que levei, eu nunca vou me acalmar. O que deve fazer agora é tentar se acalmar e ficar deitada. Eu vou receitar um calmante e assim vai dormir melhor. Eu duvido muito que eu possa me acalmar depois do que passei. Mas o que foi exatamente que aconteceu? Eu não sei direito, Edmundo. Agora eu não tenho nada muito claro. Você está muito alterada. O calmante vai lhe fazer bem. Eu vou pedir para o Paulo ir comprar. Você sabe se alguém avisou o meu irmão? Olha, parece que a Antônia vai cuidar disso. Se não precisar mais de nada, eu já vou. Muito obrigada por tudo. Pode me fazer o favor de dizer para Antônia vir me fazer companhia? Eu não quero ficar sozinha. É claro que sim, eu digo. Com licença, Almerinda. A dona Almerinda pediu para você ficar com ela. Ai, muito obrigada, doutor. E como está a patroa? Nervosa, mas está em perfeito estado. Não vá deixar ela te chantagear. O senhor diz cada coisa. Com licença, sim. Toma, vai comprar esses comprimidos, por favor. E aproveitando que você está aqui, eu quero conversar sobre a minha filha. Já que até agora você não teve coragem de dar as caras. Bom, é que eu não tive a oportunidade, doutor. Ah. Mas fique tranquilo. Eu dou minha palavra. As minhas intenções com a Sabrina são sérias. Eu estou completamente apaixonado por ela. A sua palavra e a sua sinceridade para mim não valem nada. Você não me engana, Paulo. Um homem da sua idade que vive à custa dos outros não é exatamente o homem que eu quero para minha filha. Fique longe dela. Eu não vou permitir que você a magoe. E vou fazer o possível para afastar dela um sanguessuga como você. Toma isso, patroa. O doutor que recomendou esses comprimidos. Não, eu não quero. Eu não quero dormir. Ai, patroa, é só para descansar. Não, não insista, Antônia, tá? Almerinda! Almerinda! É o Lupe!
Minha irmã. Meu irmão. Minha irmã. Minha irmã. Tenha calma. Você veio. Fica calma, minha irmã. Calma, por favor. Tudo já passou. Foi horrível. Foi uma coisa horrível. Sim, eu imagino. Mas graças a Deus, Nosso Senhor, você está bem, irmã. Padre. Padre, com licença. Eu vou deixar os comprimidos e o chá aqui. Talvez o senhor ela obedeça e acabe tomando. Claro, Antônio. Obrigado. Com licença. Mas o que foi que aconteceu, Almerinda? Eu não sei bem. Foi tudo muito confuso para mim. Almerinda. Mas alguma coisa você deve se lembrar. Eu lembro. Eu estava aqui no meu quarto. E estava pronta para dormir. Quando de repente a luz acabou, eu ouvi um barulho. E decidi dar uma olhada porque pensei que um animal tivesse entrado na casa. E? E eu vi a sombra de uma pessoa. Aí eu fui lá, eu fui ver quem era essa pessoa. Porque eu queria me defender. Era uma mulher. Uma mulher? Mas você a reconheceu, Almerinda? Almerinda, minha irmã, fale. Você a reconheceu? Eu não sei. Eu não sei, eu não consegui ver direito. Tem certeza, Almerinda? Tem certeza? Eu preciso falar com Damião, Lupe. Eu preciso do meu filho. Olha, escuta, no escritório estão os dados do hotel onde está hospedado na capital. Liga pra ele, por favor. Liga pra ele e diz o que aconteceu. Diz pra ele voltar imediatamente. Tudo bem, tudo bem. Tudo bem, minha irmã. Eu vou ligar agora mesmo. Mas fique calma. Bendito seja o Senhor. Tudo não passou de um susto. A Antônia e aquele sujeito, Paulo, acham que a pessoa que você viu foi alguém que entrou pra roubar. É. Não. Só pra roubar. Não, não, só pra não, roubar. Não, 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 Lupe, não. Não. A pessoa que entrou na fazenda entrou aqui pra me matar. Meu Deus, minha irmã. Mas por que alguém iria querer matar você? Eu não sei. Eu não sei por quê. Eu não sei. Eu não sei. Não sei. Eu não sei, Lupe. Eu não sei. Amor que vive, amor.